Bom dia, meu povo. Hoje a gente vai ter um mini vlog, tanto de hoje, tanto de amanhã, que amanhã é o maior evento, que é o Start Fest. E aí hoje a gente vai buscar a minha amiga no terminal, ela vai passar o dia aqui pra fazer o meu cabelo e vou também mostrar pra vocês um pouco de amanhã. Então vem comigo que a gente vai fazer um mini vlog aí de hoje e de amanhã. Aqui a gente já estava no terminal, a gente estava rindo porque eu gravei uma mulher no terminal. Aqui a gente estava no ônibus, vindo para minha casa já. E aí foi um pouco do caminho que a gente pegou para poder vir para minha casa. Oi, meu povo! Cheguei em casa. Lilia tá jogando Among no meu celular. Enfim, estamos deitados, já merendamos e tudo. Agora é só esperar a gente querer fazer meu cabelo e lavar o meu cabelo, porque eu tenho que lavar. Eu tô com preguiça. Tá concentrada ela ali, ó. Enfim, meu povo, aí estou. Lilia tá fazendo a unha. Olha aí. Não dá pra ver nada, né? Dá, os brilhozinhos. Escutando a música do Bruninho, né? Pra mais tarde. No caso, amanhã. E é isso. Tinha que passar pro perrengue, né? Dona Lilia esqueceu a pomada do cabelo em casa. Eu sabia que dava alguma coisa, mentira, sabe? Esqueceu pomada, esqueceu escova de dente. Aí, como é que faz as tranças agora sem pomada? Ela tem 3 tranças pra fazer, a minha e de 2 meninas da igreja. E uma da nossa líder. Cansamos de ficar no celular e a gente foi jogar baralho. A Lilia tava comendo um pacote de cookie e a gente começou a jogar baralho. Eu ganhei de 6-0, tá? Só pra deixar claro. Chegou a pomada da Lilia. Aí eu vou poder fazer o meu cabelo. Enquanto isso eu estou fritando coisa pra ela comer. Que a bonita não come vai tapar, né? E a gente tem que fazer coisa pra ela comer. Não é bonita? A gente vai comer agora. Eu tô pálida, misericórdia. Almoçamos, estamos deitados. Deitar agora, descansar, né? Pra depois trabalhar. Eu, né? Quando ela fica parada. A Lilia. Enquanto eu só fico parada. Lilia não. Tomar um banho agora, lavar meu cabelo. A bonita da Lilia não se acordou. Vou tomar um banho. Eu não consigo dormir à tarde. Então eu vou tomar um banho agora. E aí eu vou deixar ela dormir. E quando ela se acordar, a gente vai arrumar o cabelo. Tomei banho. Bonita acordou, mas tá tentando sobreviver ainda ali. Tá morta, não quer se acordar, não quer se levantar. Tive que pentear meu cabelo sem creme pra fazer esse meu cabelo. Enfim, é isso. Me sentei aqui, as coisinhas dela ali, ó. Vou fazer, ela tá ali, escutando as coisas do negócio de música dela. E meu cabelo tá secando já. Ela vai me pagar só de estragar meu cabelo. E é isso. Partiu trança.
Amiga do céu! Vai ficar nesse negócio. Não tem problema não. Peraí. Pareceu a Vitória agora, velho. Meu Deus, a minha raiz tá enorme, né? Tu jura? Oi, meu povo. Já é a noite. E ela terminou de fazer minha trança agora. Tá tomando um banho pra gente sair. Me sigam nas redes sociais pra vocês verem as transições. Vai estar aparecendo aqui e apareceu no começo do vídeo minhas redes sociais. Aí vocês veem aí, porque lá vai ter as transições pra vocês verem direitinho a trança e tudo. Mas é isso. Ai, eu me amo de trança, gente. Prontinha. Ei, tem que fazer as transições. Agora que eu lembrei. Lilia tá... Já se maquiou? Pronto, gente. Tô pronto. Deixa eu mostrar meu look pra vocês. Peraí. Ó, na bagunça. Tô de blusinha branca. Pela primeira vez eu vou sair de saia. Olha que eu nem saio de saia. Mas estou de saia. Lilia, como você está? Blusinha branca e o short jeans. E tá de chinelo. E eu estou de rasteirinha. E ela finalizou o cabelo dela. E eu estou de trança. Vamos comer aqui na coxinha. E aí, como eu tinha mostrado pra vocês, né? Lilian já fez minha trança e tudo. Enfim, até daqui a pouco, que a gente, quando chegar a comida, eu mostro pra vocês. Não sei se vocês estão me escutando, mas é isso. Faz muito tempo. Estou assistindo a live do Rancho do Maia. Ela tá fazendo um vídeo pra amiga dela. E assim, a gente já chegou faz muito tempo, vamos dormir. E até amanhã, meu povo. Enfim. Acordamos, são exatamente 9h22 da manhã. Lilia tá acordando já faz tempo, ligação com uma amiga nossa. Vamos organizar aqui as coisas e tudo. E aí vamos merendar, trocar de roupa. Já apareço aqui. Muito bom dia novamente. Estamos merendando aqui. Estamos comendo. Hoje é dia 21, né? Dia do atleta. Parabéns para todos os atletas. Já dei parabéns para a bichinha aqui. Enfim, até daqui a pouco. Estamos se arrumando para ir para a igreja. Meu lookzinho é um short e a blusa do Start, que eu vou servir mais tarde, então eu vou trocar depois. A Lily está passando o meu dela. Gente, olha que cor lindo o cabelinho dela. Ela tá de blusinha e o short dela. E é isso. Meu povo, a gente já... Ela só enfiou as coisas dentro da bolsa. Arrumei minha bolsa. Ela tá tirando o esmalte dela. Eu coloquei uns birigundego no meu cabelo, ó. Isso aí mesmo. E é isso. Já vamos para o chat. Vamos lá pra igreja. E a gente vai falando pra vocês. Oi, meu povo. Estamos indo para a igreja agora. Indo comer pão pra igreja. E aí
Aí eu vou avisando vocês quando eu chegar lá. Chegamos! Gente, tá a coisa mais linda aqui. Obrigada! Tá a coisa mais linda aqui. Vocês não têm noção. Não tá bonito, linda? Gente, bem-vindo ao... Eu vou... Ó o spoiler. Bem-vindo ao encontro mais louco da cidade. Olha o tamanho dessa bandeira. Coisa mais linda. Meu Deus. Vou falar agora com as meninas. Oi! Dá um oi pro meu vlog. Oi! Oi, Manu! Dá um oi pro meu vlog. Oi! Dá um oi pro meu vlog. Juan, dá um oi pro meu vlog. Oi pro meu vlog. Oi, vlog. Oi, de novo. A gente tá aqui fazendo a trança da... Quem tá fazendo a trança? Não, eu. A Lia tá fazendo a trança da Emily. Estamos aqui com a Mari e com a Amanda. E a Amanda trouxe um ganso. E um sarto. Olha o sarto. Olha o sarto. É o sarto. Olha o ganso. E aí eu pedi minha comida. Tô esperando chegar. E eu também estou esperando ela me responder. A moça me responder pra poder eu pedir a comida. Não tem. Aí, A Amanda tava fazendo... Já vai? Amanda sendo Amanda. Pegou nossa comidita, mas foi pouca coca. E a gente esqueceu de trazer colher, então a gente vai... Eu vou ali na cantina procurar. Vou pra me comer. Esse já comeu o copo. Vou ver. Enfim. Eu ainda tô de rímel. Ah, eu passei hoje de manhã, não foi? Que isso, amorzinho? Para, Lisley. Comer, agora a gente vai... Agora eu vou trocar de roupa pra poder servir. Trocar meu short pra servir. Enfim, é isso. Eita, sol. Ainda aqui no credenciamento. Estou servindo. Agora cheio de frio já. Ó. Saiu muita gente já. Já está à noite. Tô aqui com a Clara. À noite já continuo no credenciamento, meu povo. Teve a batalha de rima nesse instante. Do nada meu primo chegou aqui pra rimar. Do nada. Mas é isso. O que você tá achando? Maravilhoso. Ai, minha folha voou. Retornando porque minha folha tinha voado. O que você tá achando? Muito bom. Eu também tô achando muito bom, mesmo eu estando no credenciamento. Eu também estou achando muito bom. É isso. Qualquer coisa eu vou gravando mais pra vocês. A gente tá esperando o Bruninho sair do credenciamento agora pra poder a gente assistir o show. Tá me esperando o Bruninho música. Você se converter de verdade pra você ver o que Deus morreu por você. Então toma um
frente. Todo mundo ligado que Amanda passa de frente. Tudo que ela faz é pra glória do Senhor. Então manda um passinho aí na frente do pastor. Gente do céu, eu tô aqui na festa do Bruninho Music. Eu dancei lá na frente. Tô acabada de cansada. Acabou. Gente, pera. Ali vai começar a doer, fica assim, ó. Acabou. Eu estou esperando meu pai, Clara, Jaiane e ela que vocês estão cansados de ver. Ai, agora essa bicha é a feia. Tô brincando. Você é linda, é maravilhosa. Enfim. Eles tiraram mais meus fãs do que teu, tá? Tira. Enfim, é isso. Estou esperando o Paps. Estou esperando meu pai. E é isso. Olha, as tranças estão com frizz. A Lilia não soube fazer. Não, no meu, eu tive que refazer, porque ela deixa meu cabelo com freezer. Gente, isso é natural. Ei, freezer. Porque é cabelo, eu sei. É cabelo nascendo. Ela não sabe Minha fazer filha, meu é pior, que o meu é liso. Aí depois que eu tô chorando, ninguém sabe o motivo. Ela chora muito porque eu roubei, então eu não entendo. Eu e ela. Eu também. Chora mesmo. E meu povo, eu cheguei em casa agora. Vou tomar um banho, dormir, descansar, que amanhã eu tenho os musical da igreja pra assistir, mas eu não vou gravar pra vocês pro vlog, né? O vlog só foi ontem e hoje. Então é isso, o vlog desses 2 dias. Vou tentar ficar gravando, né, pra vocês e tudo. E é isso, muito obrigada por assistirem. Que venha mais vídeos por aí. Muito obrigada. Um beijo pra vocês.